povo! Bom dia, gente! Estamos começando o programa da comunidade com aquela alegria de sempre, todos os dias, com essa energia que a gente sempre começa todos os dias o programa. Não interessa se é segunda, se é terça, se é quarta, se é sexta, a gente sempre está aqui trazendo muita alegria para você que está aí do outro lado e você aí do outro lado trazendo muita alegria para a gente também participando conosco do programa, ligando para os nossos telefones 3307-3951 e 3307-3952. E, claro, a gente não pode esquecer do nosso WhatsApp. Aquele contato na internet que você manda aquela foto, aquele vídeo, aquela mensagem de voz, a gente está aqui ligadinho com você que está do outro lado pelo 981-16-3529. Estamos começando o programa da comunidade. Amaral Augusto está chegando, muita hora nessa calma, que daqui a pouquinho vai estar aqui com a gente. E enquanto isso, a gente está fazendo serviço aqui, viu? A gente está aqui junto com você, são 10h50, está fazendo o almoço, 10h54 para ser mais exata. Tá botando aquela água no feijão, tá fazendo aquele alho com cebola para poder fritar o arroz. Tô sentindo o cheiro daqui, já tô com fome. Vamos falar do nosso Agora Impresso, quinta-feira, edição de número 1108. A gente traz aqui uma manchete de destaque, um destaque feio. Mãe acusada de trocar a filha por noites de sexo. Uma horroridade, uma barbaridade, uma coisa horrorosa, mas esse é o destaque do nosso Agora Impresso, que é para deixar a gente de alerta mais uma vez sobre a exploração sexual infantil e principalmente dizer que nós somos todos responsáveis. Não é responsável só o pai, a mãe, o primo, o parente, os vizinhos, os amigos, a professora da escola são responsáveis também pela violência que as crianças sofrem, principalmente dentro de casa, por aqueles que deveriam defendê-la. O Agora Impresso está em mais de 800 pontos de venda espalhados por toda a cidade, só 50 centavos e você fica muito bem informado com tudo que te interessa. Esse é o nosso Agora Impresso de hoje, trazendo muita informação para você que está aí do outro lado. 10h55, hoje o programa tem muita coisa, tem informação, tem notícia, tem música, todas as notícias que você fica aí preparadinho, esperando para ver aqui no Agora, a gente tem. E claro, hoje é quinta-feira, a gente não tem mais aquele negócio de música só na sexta não, viu minha gente? Tem música qualquer dia da semana. Fica esperto e fica ligado no programa, porque tem música todos os dias da semana. Você pode participar conosco ligando 3307-3951, 3307-3952. O programa da comunidade, o Agora, desta quinta-feira, está no ar com o Wendel Pinheiro, que tem lançamento de CD nesse final de semana. E olha que música show de bola, adoro! Adoro esse tipo de música que você vai ouvir agora. O programa da comunidade já está no ar, e está no ar com força total e com a alegria do Wendel Pinheiro. Que beleza! Deixe de lado, esse baixo astral ergue a cabeça, em frente a uma viagem assim, será vital para o seu coração. É que cada experiência já sofri por amar assim, me dediquei, mas foi tudo em vão. Pra que vamos amar, se lamentar, sem sua vida, onde encontrar quem te ame com toda força e amor? E assim sucumbirá tua amor. Tem que lutar, não se abater, Madalena,
Vitão também. Pode brincar com a gente também. Eu sou o Enel Pinheiro, essa rapaziada do grupo de Amblé. Esse é o programa. Qualquer emoção.